Oi, gente linda! Tudo bem? Bem-vindas e bem-vindos ao canal. Eu sou a Juju. E eu sou a Kátia. Aqui a gente não vai costurar a lateral ainda não, tá? Mas vamos colocar. Deixa esse forro para trás e vamos pôr a parte da frente. Vamos reservar essa daqui, que a gente vai colocar o forro na parte da frente. Nós vamos por aqui. Vamos prender. Vamos sair do lugar porque a gente vai fazer essa costura com essa curva aqui, tá? Costurinha de meia de máquina no ponto 2,75. Um pé de máquina, retrocesso no início e no final. Agora eu vou cortar esse excesso de forro aqui em cima. Agora a gente dá uns picotezinhos só aqui, ó. Cuidado para não cortar ali, eu vou até por esse lado. Então, só aqui. Mais curvas, né? A gente dá uma dadinha aqui. Agora vamos virar e acertar essas curvinhas aqui, ó. Deixa eu ver se esse aqui. Então, eu vou virar, pondo o clipes aqui, não vou mostrar isso pra vocês, é só isso, gente. Ajeitar, colocar esse plástico tudo pra trás. Bom, agora nós vamos fazer o pisponto nessa parte de cima e é só isso que a gente vai costurar, porque a gente vai colocar o botão aqui antes de fechar o forro. Então vamos fazer aqui o pisponto.
ponto 3,5. Retrocesso no início e no final e a mesma coisa. Um calcador em cima do tecido e o outro guiando aqui. Aí. Depois a gente vai fechar aqui, mas por enquanto a gente vai deixar aberto para poder colocar o botão. Bom, agora nós vamos colocar essa peça aqui. Então, vamos lá. Vamos ver aqui, porque na hora que a gente sublima, elas ficam um pouquinho menor. Por isso que eu não gosto de fazer o tamanho certo. Eu gosto de fazer maior e... eu depois corto no tamanho certo, mas esse aqui eu fiz no tamanho do molde mesmo. Me arrependi porque, ó, tem partes maiores, partes menores. Mas é a vida. Vamos lá. Depois tem que refilar. Pronto, vamos fazer aqui a costura, ó, forro pra trás. Não costura nada de forro agora. Eita, só o tecido. Vamos lá, ponto 2,75, um pé de máquina, retrocesso no início e no final. Agora vamos marcar os botões, tá? Aqui a gente só vai fazer o pesponto depois que colocar o forro. Ó, aqui é o fundo, né? Então ela vai ficar aqui. E essa daqui vem pra cá. Isso aqui é a parte de trás. Ela é aqui, né? Isso aqui tem que ficar em cima. Eu tenho a medida, tá, gente? Mas é porque eu vou confirmar. Isso aqui tem que ficar pra cima. Então, ela vai ficar... Então, meus amores, o botão ficou daqui dessa parte mais baixa
para baixo, 11 centímetros, tá? E da borda para dentro, 7,5. O que faz que a distância entre eles, aqui do meio até o meio, fique 10 centímetros. Então, são 7,5 daqui para cá, 11 daqui para cá, 7,5 daqui para cá, 11 daqui para cá. E a distância entre eles, 10, que é igual a mesa de cima. Pronto. Agora, vamos costurar o que a gente deixou para depois, porque ia colocar o botão, que é o forro aqui. Uma costurinha de segurança ao redor, aqui na, só nessa parte aqui, tá? Nas laterais. Aqui embaixo a gente já vai fazer o pesponto. Agora a gente vai jogar essa costura pra cima, né? Porque a gente vai fazer um pesponto aqui, então a costura vem pra baixo. Eu vou dobrar aqui essa parte da costura, tá pra baixo, pra baixo. Pronto, pra poder cobrir a costura. Aqui também. A costura vai para baixo. Eu vou colocar um alfinete aqui. Não tem problema de furar não, porque vai cobrir. Só assim. Só para essa parte poder ficar para baixo. E a gente conseguir colocar, dobrar essa parte do forro. Botar outro aqui, manter essa costura pra cá. Agora a gente vai colocar esse, tá muito grande, deixa eu cortar um pouquinho aqui. Que vai cobrir aqui pra fazer o acabamento quando a gente passar aqui o pesponto. Deixa eu ver, o pesponto vai ser aqui, então tem que ir um pouquinho mais pra trás. Ó.
Agora vamos. Ó, ficou assim. Tá vendo? Agora a gente vai passar a costura de pesponto aqui e vai fechar esse forro. Tem que ter cuidado com as agulhas aqui, ó. Ponto 3,5. Ai. É. Vocês já conhecem, fica um pezinho de máquina na frente, na em cima e outro embaixo, guiando aqui o nosso costura. Retrocesso no início e no final. Essas laterais e já volto. Essas linhas e já volto. Agora, antes de fechar aqui a lateral do fundo, a gente vai pôr aqui um EVA para deixar o fundo mais estruturadinho, né? Esse EVA, a medida tá lá no começo também. É 8 por 23, se não me engano. Porque ele não vai ser costurado nas pontas. Então, ele vai entrar aqui. Eita, tá apertado. Fazer aqui, depois eu empurro. Depois eu empurro ele pra lá pra poder costurar isso lá. Vou costurar esse aqui primeiro. Então eu joguei ele todo pra lá. Costurinha de segurança. Pronto. O corpo tá todo prontinho. Agora, o que que a gente vai fazer? Ó, por dentro. Toda embutida. A parte que vai levar viés é só aqui nas laterais, tá? Então, agora vamos pro próximo passo, que é colocar a lateral. Ó, virei a peça aqui pra baixo, né? E aí, a gente agora vai marcar os meios. Um meio é aqui no fundo, onde a gente junta costura com costura e marca aqui o meio. Do outro lado, a mesma coisa. Costura com costura. Marca aqui. Vai. Ó. Tá? Aí agora aqui em cima. Junta as duas costuras daqui no meio e vem marcando aqui. Ó, aqui no zíper. Lado, marca aqui também meio e vem subindo até marcar aqui o meio. Agora a gente vai colocar essa parte aqui. Eu não coloquei alça comprida, tá? Não vou colocar, porque
criança para levar na mão ou na mochila. Vou pintar porque ele tá com a costura aqui. Ó, marcando o meio dessa da lateral, em cima e embaixo. Da outra também. Ih, gente, não coloquei os bolsos. Esqueci. Caramba. Ó. Bom, a bolsa é aqui na lateral, né? Então, vou colocar logo um de elástico. Esse aqui. Deixa eu ver a altura, porque ele é no... Mas aqui. Vou puxar. Deixa eu ver aqui a altura dele. E aqui e a gente vai costurar aqui e aqui fazer a pence. Deixa eu ver que a altura ficou aqui para poder marcar o outro lado. Centímetros no meio, tá? Da parte mais alta aqui, 9 centímetros. Vou puxar aqui. Então eu vou costurar essa lateral. Vou costurar essa lateral para depois fazer as preguinhas aqui, tá? Deixa eu costurar primeiro essa parte aqui. Até aqui. Eita, que chuva. E aqui também. Só aqui a lateral. Depois coloca na peça e fica escadinho, tá? Só aqui. E aqui depois a gente vai fazendo assim, ó. Pra poder dar tudo aqui embaixo. Tá? Vamos primeiro costurar essa parte aqui. Deixa eu deixar a mesinha aqui pra poder ficar mais fácil. Pronto, a bolsinha colocada. Aí como é que ficou? Aqui a gente vai cortar o excesso, né? Fazendo a perda da peça. Ó. Cortar aqui também esse excesso. O elástico eu não vou cortar, tá? Vou deixar esse pedacinho pro lado de fora mesmo. Vou dar uma queimadinha nele. Pronto. Deixa eu ver como é que eu vou. Aqui não pegou.
ele aqui. Agora deixa eu ver como é que eu vou colocar o outro bolso, porque eu já fechei tudo aqui, né? Vou ter que colocar uma, mas aí vai aparecer a costura do outro lado. Eu gostava que só se eu abrir, não. Eu faço. Eu vou botar. Bom, gente. Ó, eu já fiz um lado, que é pra mostrar pra vocês como é que fica. Tá vendo lá dentro, ó? Já com acabamento em viés. Viés do próprio tecido aqui que eu fiz o forro, tá? Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês aqui. Tem que empurrar bem porque tá pegando no zíper. Vou cortar aqui. Pronto. Só um pouquinho para poder tirar aqui do zíper. Aqui também, ó. Aí. Posso cortar o zíper, não. Só o forro. Pronto. Tá vendo? Então, o que a gente vai fazer? Ó. Ela tá toda costurada. Depois eu vou pôr uns clipes aqui pra poder assentar, né? Porque ficou gordinho aqui, ó. Mas é isso, ó. Aqui eu tenho que empurrar mais um pouquinho pra sair. Mas é a lateral dela, que é uma costura que vai prender e fazer isso aqui. Tá? Eu ainda vou. Ela ainda vai ficar um tempinho, né? Preparando aqui as laterais, que as laterais tem que ficar bem certinhas. E aí, ó, vai ficar assim. Então, eu vou mostrar pra vocês como eu fiz, tá? Mas a parte da costura eu não vou mostrar, porque a parte da costura é muito demorada, porque tem que jogar isso aqui pra fora, porque tá prendendo o zíper. Mas depois eu ponho um clipe aqui e ela fica. Então, o que que a gente tem que fazer? Medir o meio aqui de baixo, colocando costura com costura. Ó, costura com costura, mede o meio aqui. Eu marquei, eu não cortei, não fiz pique. Eu marquei com a caneta. Tá aqui, ó. E depois a gente vai fazer a medida, colocando isso aqui, costura com costura, e ver, prender, fechar aqui, né? E ver onde vai ser a outra, o outro meio, aqui. Tá? E aí marca com a caneta. Na altura, tá? Põe aqui. Prende aqui onde é o local dela ficar.
certo? Tá certinho. Ó, meio. Tá marcado já. Agora eu vou marcar o lado de cá. Pegar a caneta ou um giz branco, né? Melhor. Ó. Esse giz aqui não é. Aqui é caneta de... Não sei qual amarelo que ela... Ó. Marquei aqui, no meio. Tá? Marca dos dois lados. Pronto. Tá aqui, marcado. Tá mais forte pra poder enxergar. Aí, o que que a gente vai fazer? Marcar o meio também da... Daqui do... Da lateral. Eu já marquei, ó. Dobrei. Uni aqui ponta com ponta. Ponta com ponta aqui em cima. E ponta com ponta aqui embaixo. Eu acho que essa marcação foi antes de eu cortar. Não, essa daqui tá certa. É de cima que não tá. Ó. Aqui. E aqui. Essas marcações são muito importantes porque precisa estar certinho aqui pra gente colocar na peça. Vou abrir esse lado. Vamos abrir aqui e vamos começar a colocá-la. Vou virar ela aqui pro avesso. Quem trabalha com máquina doméstica, põe o... O estruturador menor, porque eu tive dificuldade aqui na máquina industrial com essas camadas todas, tá? Pra fazer, pra virar, né? Não foi nem a parte da... de colocar o clipe, foi na hora de... Não, de costurar. Foi na hora de fazer as curvas, né? E ela tá muito dura aqui, ó. Aí fica bem... Agora aqui, ó, cadê? Vou fechar um pouquinho aqui até a marca. Pra pôr aqui. Vou encontrar marca com marca. Coloca aqui. Eu dei uns piquezinhos aqui no zíper, bem pequenos. Tá, ó, pequenos, meio centímetro aqui nas curvas. E queimei pra não desfiar. Tá, ó, queimei logo, porque aí não desfia. Por quê? Porque a gente vai precisar fazer curva aqui, ó. E é melhor pra costurar, tá? Então, ó. Agora que eu já coloquei a curva, ou a marcação, eu posso abrir. Não posso perder essa marcação. Então, o que que eu vou fazer para não perder? Já vou passar uma costura aqui, nessa marcação. Deixa eu ligar a máquina. Ah, peraí que eu vou ter que trocar a agulha. Já volto, gente. Vamos costurar aqui esse meio aqui, só para ele não sair do lugar, tá? Eu pus esse pezinho demais, né? Vou deixar ela mais perto do zíper. Já prendi, agora eu vou prender o de lá de baixo.
Eu não sei se tá dando pra vocês verem aí, mas é uma... É uma... É uma... Um exercício aqui, né, de malabarismo pra pôr isso no lugar. Pronto, aqui também. Já costurei, agora vamos prender toda a lateral. Ó, a gente vai prendendo aqui. É, lembrando de ficar sempre, ó, borda com borda. Espero que vocês estejam conseguindo ver o que eu tô fazendo. É, ó, bordinha aqui, sempre encontrando borda com borda. Aqui, ó. Não deixa fazer rugas, né? É, bem pregas. Vai colocando aqui pontinha com pontinha. Na hora que for costurar, a gente faz uns piques aqui. Deixa eu ver se eu faço logo aqui. Pra poder ficar mais fácil aqui a curva. Ó. Pequeno, tá, gente? Eu já sentar aqui na curva. Pronto. Agora aqui. Eu não percebi que o forro tava com esse rasguinho aqui, mas na hora que eu colocar o viés, ó, ele vai cobrir, tá? Aqui eu já fiz pique, já. Agora vamos prender o lado de cá. Tem que ficar pontinha com pontinha do zíper com o material da lateral, né? O sintético. Então, ó, tá vendo? Todo certinho, meio com meio, ó, pontinha com pontinha aqui. E agora a gente vai passar uma costura de um pé de máquina. Aqui ficou um bolo, peraí. Não pode ficar prega, tá, gente? Vocês cuidem para que não faça nenhuma prega, principalmente aqui na curva. Então, o melhor é fazer pique para eles se ajustarem com os piques. Abre um pouquinho, né? Os piques abrem. Fazem a curva abrir e aí fica esticadinho, tá? Não deixa fazer prega. Aqui, ó. Só esticar quando fizer os piques. Colocar pontinha com pontinha e pronto. E aí a gente vai passar, então, uma costura de um pé de máquina... E depois vai colocar o viés, tá? Então, eu não vou mostrar essa costura porque é uma costura que é muito demorada. Porque tem que ficar arrumando aqui, né? Deixa eu até abrir o zíper porque fica melhor de costurar. A gente consegue movimentar a peça melhor, né? Assim. Você vai colocando aqui e vai passando a costura. Na volta toda, depois colocar o viés para fazer o acabamento, tá bom? Então...
Então, eu não vou mostrar essa parte pra vocês, já vou trazer ela pronta, passando aí o vídeo da nossa lancheirinha, tá ok? Então, até já. Bom, vou mostrar pra vocês antes de fechar, porque antes de colocar o viés, a gente tem que ver, ó, se costurou tudo, se pegou tudo aqui dentro, ó. Se não tem espaço em branco aparecendo, né? Se não pegou o zíper. Ó. Tá vendo? Então, tudo isso a gente tem que ver antes de colocar o viés. Então, a costura aqui tá feita, ele tá todo preso. Ó. Igualzinho. E agora a gente vai prender o viés. Eu acho que, quando eu fiz o outro lado, eu acho que eu fiz muito grande. Então, eu vou cortar um pouquinho essa tira, ela tá com 3, eu vou colocar, deixa eu ver aqui, 2,5 ou 2. Eu acho que 2 dá, tá? Então, eu vou cortar ela com 2. E já volto. Então, ó, eu cortei com 2,5, gente, porque eu fiquei com medo, tá? De aqui nessas partes mais curvas, ele não deixar fazer. Então, eu vou começar. Aqui é onde eu comecei o outro, deixa eu ver. Aqui embaixo. Foi aqui embaixo. Então, eu vou começar a colocar aqui. Vou deixar um pouquinho pra lá. Colocar clipes nele todo, passar a costura fechando e depois corto as rebarbas, tá bom? E mostro ela, já venho mostrar ela pronta pra vocês, ok? Eu espero que vocês gostem dessa peça, façam e vendam muito aí no ateliê de vocês. Pronto, ó, terminada. Um lado e o outro. Esse é o lado que tem o bolso. Observem para ver se as costuras não estão aparecendo, tá? Ó. Observa. E foi com 2,5 mesmo, tá, gente? O melhor, quem for fazer com esse tipo de viés, 2,5. Aí, se você quiser cortar, pode cortar. Eu cortei só os lados que ficaram mais acentuados aqui no zíper, né, para não correr o risco de agarrar, e os lados que ficaram mais acentuados, mas de resto eu não cortei, tá bom? Então agora eu vou virar e deixar o vídeo rolando aí, passando para vocês verem, tá bom? Bom, então esse foi o vídeo de hoje, essa lancheira térmica que é linda, né, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.